Shalom, meu nome é Marcos Felipe, é Teixuvá Total. Mais uma vez, estamos aqui para passar para vocês sobre um texto da Escritura Sagrada, um texto controverso, complicado, e normalmente as traduções bíblicas, até então não conheço nenhuma, que traduziu o texto de forma correta. Não só traduziu o texto de forma errada, como traduziu um termo do texto ao contrário. O texto diz abençoe e a tradução está amaldiçoe. Bom, o texto está aparecendo aí na tela para vocês, o texto do livro de Iov, conhecido como Jó, nos falantes de português, Jó, Iov. Capítulo 2, verso 9. O restante do texto, basicamente, está bem traduzido. O problema está no final. O final diz, observe, Barer Elohim Vamut, abençoe Elohim e morra. Isso foi o que a esposa de Iov disse para ele. A esposa de Jó falou para ele: você ainda mantém a sua integridade? Você ainda mantém a sua fidelidade, a sua integridade, a sua sinceridade? Tamuterra, a tua sinceridade, a tua fidelidade? Berar Elohim, abençoe a Elohim, vamut e morra. Por que as traduções colocaram amaldiçoa? Porque eles entenderam o seguinte: bom, para ele morrer, ele tem que amaldiçoar. Se ela mandou ele morrer, significa ele vai amaldiçoar a Elohim e Elohim vai o matar. Mas não é isso que o texto diz. Ela não mandou ele amaldiçoar a Elohim. Não. Isso é realmente uma tradução totalmente equivocada por não entender o que a esposa de Iov pediu para ele. É impressionante como você traduz um texto ao contrário do que diz a palavra. Isso jamais pode ser feito. Por mais que se tente colocar termos na tradução para que faça sentido ao texto, ok, não tem problema, mas nunca jamais alterar, colocar o contrário. Por exemplo, se o texto fala que é dia, você não pode colocar que é noite. Se o texto fala que é quente, você não pode colocar que é frio, porque são termos contrários. Se falar abençoe, você não pode colocar amaldiçoe. Berar, abençoe, vem da palavra brachá, bênção. O que significa, então, se a gente traduzir da forma correta, abençoe Elohim e morra? O que significa isso? Não faz sentido. Se ele abençoar Elohim, ele vai morrer? Gente, o problema é associar que para morrer teria que se amaldiçoar Elohim. Então, se ele abençoar, ele vai continuar vivo? A questão do texto não tem a ver com isso. Perceba. O que a esposa dele está dizendo, está sugerindo para ele é o seguinte: na situação que você está, não há como continuar vivendo, não há como você continuar mantendo a sua integridade, a sua integridade mental. Como você consegue continuar desse jeito, com tanta miséria ao seu redor? Realmente a situação de Iov era degradante. Então, o que é que ela propôs para o marido? Abençoe a Elohim e morra. Ou seja, abençoe ao Eterno e cometa suicídio. E tire a sua vida. Por que abençoe ao Eterno? Porque ele te deu a vida. Então, abençoe ele também com isso. Ou seja, agradeça a ele por isso. Agradeça a ele pela vida que ele lhe deu. Mas você não tem como continuar vivendo mais, então tira a sua vida. Abençoe a ele, que quem sabe no dia do juízo ele possa julgar a tua situação e diga: olha, por mais que ele tenha tirado a vida que eu dei a ele,
Mas a situação dele, colocando na balança, realmente era bem complicado. Talvez se fosse outras pessoas teriam feito a mesma coisa. Então, foi mais ou menos isso que a esposa dele quis propor para ele. Encerra o teu sofrimento. Não vale a pena continuar vivendo dessa forma. Não vale a pena continuar vivendo como se nada tivesse acontecido. A situação é terrível, a situação é degradante. Então, abençoe a Elohim, ou seja, faça as pazes com ele, se tiver algum problema entre vocês, que fique tudo ok agora nesse momento, mais ou menos isso. E morra, ou seja, se mate. Isso que ela propôs. Ela nunca propôs ele amaldiçoar a Elohim. Ela propôs ele que o último ato dele antes da morte fosse abençoar a Elohim. E quem sabe dessa forma o Eterno visse a situação dele e julgasse a situação dele. Então, gente, é isso aí. O texto, mais um texto trazido para vocês no seu contexto original. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam gostando dessa série. Eu vou trazer vários versos da Escritura que foram traduzidos de forma equivocada, versos difíceis, de difícil compreensão, dentro do contexto original. Um beijo para vocês, desde aqui da minha cidade de Feira de Santana. Shalom!